falar na videoaula onde eu ensinei a colocar o forro no bojo de crochê, eu mencionei que estava tecendo um cropped e mostraria o passo a passo para vocês. Então, nesta videoaula, nós vamos ver o passo a passo desse cropped de crochê, onde eu cumpro a promessa que eu fiz e espero passar para vocês o básico para que vocês consigam fazer uma peça igual a essa e outras com modelos variados, tá bom? Esse tamanho de cropped é o tamanho P. Para fazer, eu usei um novelo de fio 100% algodão, Tex 295, usei a linha Anne, na cor 3182. Se você quiser usar outro fio para alcançar essas medidas, eu sugiro que seja um fio 100% algodão, Tex 295 a 300. Se for um fio mais grosso ou mais fino, vai dar diferença nas medidas, tá bom? Para trabalhar com este fio, eu uso uma agulha de crochê de 1,75 milímetros. Vou precisar também de uma tesoura, a tesourinha que vocês tiverem, a companheirinha. E vamos precisar também de um par de bojos, como esses daqui, e uma agulha de tapeçaria de ponta curvada, de ponta curva, como eu mostrei na videoaula onde ensinei a colocar, a forrar, a colocar este bojo aqui, tá bom? Tendo o material, eu sugiro que você assista a videoaula inteirinha, para não deixar escapar nenhum detalhe. E depois é só começar a tecer este cropped aqui, que é certeza que vocês vão gostar de tecer e vai fazer muito sucesso. Uma boa aula para vocês. Iniciamos a peça pelo busto. Vou tecer aqui um cordão com 18 correntinhas desta forma. Dou a girada na agulha. Teço o primeiro ponto, não aperto, porque eu vou usar este primeiro ponto. E continuo a contagem até completar 18. 2, 3, 4, 5. Concluí os 18 pontos. Por que 18 pontos? Eu uso como medida, como base, a medida do bojo que eu vou usar. Então, aqui eu tenho um bojo tamanho P, eu faço dessa forma, eu dou uma ligeira dobrada nesse sentido do bojo, só para ter noção do meio da peça, tá? Aqui. Aí eu vou fazer o cordão inicial que tenha a medida da base até essa altura aqui do meio da peça, olha. Dobrando aqui, 18 correntinhas, dá certinho nessa medida. Então, a partir desta dica que eu estou passando, você vai saber a quantidade de pontos que tem que colocar quando for fazer outros tamanhos, tá bom? Sempre usando como base a metade da medida do comprimento do bojo. Agora, depois de tecer as 18 correntinhas, nós vamos começar a primeira carreira. Eu vou tecer mais 3 correntinhas, 1, 2, 3, que vai corresponder ao primeiro ponto da carreira. Dou a laçada, vou pular essas 3 correntinhas que correspondem a um ponto, pulo mais uma correntinha que eu considero a base desse primeiro ponto, então pulo o total de 4 correntinhas. Na quinta correntinha, eu passo a agulha e começo a tecer
um ponto alto em cima de cada correntinha do cordão inicial. Teci o total de 17 pontos, as três correntinhas iniciais mais 16 pontos altos. Aí eu chego nesse primeiro ponto que eu deixei bem frouxinho, bem larguinho, para poder trabalhar dentro dele. Dentro deste ponto aqui, eu vou tecer 7 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aí fica bem larga essa ponta aqui, olha. Eu vou usar essa ponta do fio como um regulador dessa abertura. É só puxar essa pontinha de fio aqui, olha. E eu consigo deixar essa abertura aqui bem fechadinha. Tá? Só puxando a ponta do fio. Depois de tecer os 7 pontos altos nesta extremidade, eu já estou do outro lado da correntinha. Aqui eu vou tecer 17 pontos altos, um em cima de cada correntinha. Vou trabalhar do outro lado da correntinha, ó, e na direção dos pontos altos que eu já fiz do outro lado. Então, vamos só continuar tecendo ponto alto em cima de cada ponto do cordão inicial até completar 17 pontos altos. Já teci mais 16 pontos altos, deixei o último para fazer junto com vocês para mostrar onde é a hora. É neste ponto, este último ponto aqui, que eu chamei de base para tecer essas três correntinhas iniciais, ó. Por isso que eu teço, eu uso quatro correntinhas neste início do trabalho aqui, tá bom? Aí eu teço o último ponto e está concluída a primeira carreira. Vamos tecer três correntinhas. Para começar a segunda carreira, virar o trabalho e vou tecer ponto alto em cima de ponto alto, um ponto em cima de cada ponto da carreira anterior, até completar 20 pontos, as três correntinhas iniciais mais 19 pontos altos. Tecendo os 20 pontos, as três correntinhas, mais 19 pontos altos, eu chego aqui bem no centro do trabalho. Aqui onde eu fiz 7 pontos altos, né, na carreira anterior, eu já teci 3 pontos altos em cima dos 3 primeiros pontos da sequência de 7 e estou no quarto ponto, que é o ponto central dessa curvinha aqui. Neste ponto do centro aqui, eu vou tecer 3 pontos altos. 1, 2, 3. 3 pontos altos em cima do mesmo ponto. E vou continuar tecendo do outro lado desta carreira, um ponto alto em cima de cada ponto alto, completando 20 pontos deste lado também. Estou completando esta carreira, vou fazer o 20º ponto em cima da terceira correntinha que iniciou a carreira anterior. Pronto. Então, eu tenho
20 pontos altos do lado de cá, 3 pontos altos em cima deste ponto central e mais 20 pontos altos do outro lado da carreira. Vamos tecer agora mais 3 correntinhas para iniciar a terceira carreira. Teço as 3 correntinhas, vou virar o trabalho e agora eu vou tecer ponto alto em cima de ponto alto até chegar no ponto central dessa extremidade aqui. Pronto, teci o total de 21 pontos, as 3 correntinhas mais 20 pontos altos. Cheguei aqui neste ponto central. Na carreira anterior, eu fiz 3 pontos altos em cima do mesmo ponto. 1, 2, 3. Então, o ponto central é este ponto aqui, ó. O ponto do meio dos 3 pontos que eu fiz na carreira anterior. Em cima deste ponto, eu vou tecer 2 pontos altos. 1, 2, uma correntinha e mais 2 pontos altos em cima do mesmo ponto. 1, 2. E do outro lado da carreira, eu vou continuar tecendo ponto alto em cima de ponto alto até completar mais 21 pontos altos. Vamos lá. Concluída a terceira carreira, eu já começo a ver que já tem uma ponta aqui para definir o bojo e ele já começa a ficar com esta forma côncava, né? Para poder modelar bem bonitinho o busto da nossa peça, tá? Agora nós vamos para a quarta carreira. Da quarta carreira em diante, nós vamos começar a repetir procedimento. Então, o que fizer na quarta carreira, nós vamos fazer nas próximas. Eu começo com 3 correntinhas, viro o trabalho e vou tecer um ponto alto em cima de cada ponto alto da carreira anterior até chegar no espaço de uma correntinha. Vamos lá. Teci o total de 23 pontos, as 3 correntinhas mais 22 pontos altos. Aí cheguei no espaço de uma correntinha. Neste espaço, eu vou fazer 2 pontos altos, uma correntinha e mais 2 pontos altos. Sempre vou repetir este aumento aqui na ponta para poder ir modelando, tá bom? Aí, depois de fazer esses 2 pontos altos do lado de cá, eu vou continuar tecendo ponto alto em cima de ponto alto. Vou completar mais 23 pontos do lado de cá. Pronto, já concluí a quarta carreira. Daqui em diante, eu vou fazer todas as próximas carreiras repetindo o mesmo procedimento desta carreira aqui. A diferença vai ser a quantidade de pontos, porque a cada carreira nós aumentamos 2 pontos altos do lado de cá e 2 pontos altos do lado de cá quando fazemos este leque aqui no centro do trabalho. Tá bom? Então, eu vou só repetir procedimento, sempre começando com 3 correntinhas, tecendo ponto alto em cima de ponto alto até chegar nesse espaço de uma correntinha,
Faço o aumento, dois pontos altos, uma correntinha, dois pontos altos dentro do mesmo espaço e teço os pontos altos do outro lado. Eu vou fazer até completar 8 carreiras. E completei as 8 carreiras. Aqui, cada lado desta carreira está com 33 pontos altos. Daqui até o espaço de uma correntinha, eu tenho 33 pontos altos. E daqui até aqui, do outro lado da carreira, eu também tenho 33 pontos altos. Por que é que eu fiz 8 carreiras? Porque eu estou usando o bojo como referência de medida. Então, colocando o bojo aqui, olha, eu percebo que este bojo de crochê já está revestindo aqui na largura, ó, já dá o tamanho e no comprimento também. Dá uma puxadinha para ficar ajustadinho, mas se eu fizer mais uma carreira, ele vai passar e uma carreira a menos vai ficar tudo esticado e feio aqui. Então, tem que ser nesta proporção, olha, que ele cubra o bojo sem ficar sobrando muito ponto, muitas carreiras e nem faltando, tá bom? Agora que eu já fiz as 8 carreiras, chegou a hora de colocar esse bojo aqui na peça. Eu já mostrei em outra videoaula como é que a gente faz para ficar assim, ó. O bojo todo revestido com esse caseado aqui na parte do o caseado que a gente faz em volta do bojo e fica dessa forma. Como eu já mostrei numa outra videoaula em detalhes, eu vou deixar o link da videoaula mostrando como fazer esse como colocar o bojo. Deixo o link na descrição desta videoaula para vocês darem uma olhadinha ou relembrar se já assistiram esta aula, tá bom? Os dois bojos estão prontos. Olha como fica. Revesti, cortei o fio, escondi tudo aqui para ficar bem bonito, sem nenhum fio para desmanchar o nosso trabalho, tá bom? Tudo escondidinho. Agora eu vou trabalhar o corpo do cropped. Para continuar, eu vou ter que saber a medida do tórax da pessoa que vai usar o cropped. Esse aqui é tamanho P, eu vou considerar 80 centímetros a medida do tórax. Então, eu vou fazer aumentos do lado de cá e do lado de cá para totalizar os 80 centímetros. Só que este modelo aqui, ele não é fechado nas costas. Esse modelo é aquele que a gente coloca um cordão atrás para trançar, para fazer um charminho, ele fica trançadinho e a gente fecha com um lacinho. Então, para esta abertura, eu vou descontar 10 centímetros para poder fazer o trançado. Então, eu tenho a medida do total do tórax 80 menos 10 é igual a 70. 70 dividido por 2, porque é metade para cá e metade para cá, vai dar 35. Aí eu pego esse valor que eu já tive, já fiz a divisão, e vou descontar a parte que já está pronta, que é a medida da base do bojo. Cada bojo aqui tem 15 centímetros, a medida dessa extremidade até essa extremidade. Então, 15. Eu preciso aumentar 35 centímetros de cada lado, 35 para cá e 35 para cá, então eu faço a conta. 35 menos 15, que é a medida desta base, é igual a 20. 20 centímetros que eu vou ter que aumentar para este lado aqui. E
Deste lado aqui também eu vou ter que aumentar 20 centímetros. Só que os bojos não ficam grudadinhos aqui. Eu tenho que fazer uma separação. Deixar separadinho esse espaço aqui para ficar tudo bem ajustadinho. Aqui eu vou acrescentar uns 2 centímetros. Então eu desconto. Eu calculei que eu tenho que aumentar 20 para o lado de cá, mas eu vou tirar 1 centímetro. Então vou precisar só de 19 centímetros do lado de cá, porque um eu vou colocar aqui no meio. Então já tenho a quantidade em medida que eu tenho que aumentar. 19 centímetros do lado de cá e 1 centímetro aqui nesse centro, na divisão de um bojo com o outro. E aqui também, 1 centímetro aqui e mais 19 centímetros do lado de cá. Quando eu já sei a medida, aí eu venho e começo a tecer os pontos para alcançar a medida que eu preciso. Aqui eu já teci um cordão com 43 correntinhas para dar a medida de 19 centímetros de aumento para o lado de cá. Então já teci 43 correntinhas. Eu venho aqui, olha, viro do lado do avesso. Aí aqui eu vou prender esse cordão de correntinhas no ponto da pontinha aqui do bojo. Olha, bem na pontinha eu vou tecer mais uma correntinha. Só para prender o fio e eu já posso cortar, puxar e depois eu escondo essa ponta aqui quando eu estiver tecendo, tá? Deixo aqui. Agora eu vou fazer os pontos aqui nesse intervalo para dar uns 2 centímetros. Ó, eu venho aqui, vou prender no ponto da pontinha aqui do bojo, prendo o fio. E aqui eu vou tecer 4 correntinhas. Puxar aqui, uma, duas, três, quatro. Ó, já vai dar uma distância considerável aqui. Aliás, eu vou fazer 5 correntinhas aqui, tá? Aí eu venho nessa outra ponta, venho aqui no pontinho da ponta do bojo, e aqui eu teço um pontinho só para prender a correntinha. Aí eu já posso cortar e puxar. Pronto. Agora falta fazer as 43 correntinhas do lado de cá. Então vou prender na pontinha do bojo. Deixa eu ver se eu peguei bem na pontinha. É, tá aqui, ó. A gente seguia por esse furinho que a gente fez quando foi fazer o caseado. Tem um ponto bem no meio aqui que serve como guia. Aí eu vou prender o fio. E aqui eu vou fazer só um pontinho para deixar bem apertadinho. Aqui eu também vou tecer 43 correntinhas. Uma, duas, três. Vou seguir até completar 43. Teci o total de 40 pontos altos. Olha, depois desse espaço aqui na ponta, fiz os 40 pontos altos, eu já cheguei na base do primeiro bojo.
Aqui tem aquela carreira de pontos baixos que eu fiz quando estava unindo um bojo com o outro, né? Essa carreirinha que a gente faz aqui embaixo, olha. De pontos baixos, eu vou usar como base para essa carreira. Em cima de cada ponto baixo, eu vou tecer um ponto alto. E vou seguir tecendo um ponto alto em cima de cada ponto até concluir essa base. Aqui nessas cinco correntinhas, eu vou tecer um ponto alto em cima de cada correntinha. E do lado de cá, no outro bojo, também vou usar os pontos baixos como base para tecer a carreira de pontos altos e vou seguir tecendo mais 40 pontos altos neste cordão aqui. Então, vou fazer esta carreira de pontos altos e já volto mostrando como fica. Olha como fica a carreira de pontos altos. Unindo os dois bojos, já dá esse formato de até de um biquíni, né? Já começa a ficar mais bonito o nosso cropped. Depois de 40 pontos altos deste lado aqui, eu ainda tenho três correntinhas para tecer. Aqui eu vou fazer duas correntinhas. Dou a laçada, pulo duas correntinhas do cordão e teço um ponto alto em cima da última correntinha. Este cropped tem um ponto bem simples assim no corpo, porque eu quero passar para vocês o básico para a gente tecer um cropped. Então, fazendo tudo fácil, todo mundo se anima a fazer. E depois, é lógico, se você quiser fazer um outro ponto fantasia no corpo, aí é só deixar a criatividade fluir e aplicar um dos vários pontos fantasias que a gente pode estar fazendo no corpo do cropped, tá bom? Nós vamos fazer algo simples que é para todo mundo acompanhar. Então, terminei esta carreira de pontos altos. Aqui eu sempre vou fazer espaços no início e no final de cada carreira. Então, aqui eu vou começar com cinco correntinhas. Aí eu viro o trabalho. Dou a laçada, pulo as duas correntinhas da carreira anterior e vou tecer um ponto alto em cima do ponto alto da carreira anterior. Aqui eu vou fazer mais dois pontos altos, totalizando um bloquinho com três pontos altos. Agora eu vou fazer duas correntinhas, pulo dois pontos altos da carreira anterior. E teço mais uma sequência de três pontos altos, um em cima de cada ponto alto da carreira anterior. Então, eu tenho um bloquinho com três pontos altos, duas correntinhas, outro bloquinho com três pontos altos, e eu vou seguir repetindo essa sequência por toda a carreira. Duas correntinhas, pulo dois pontos altos da carreira anterior e teço um bloquinho com três pontos altos, um em cima de cada ponto alto da carreira anterior. Vou seguir repetindo por toda a carreira e já mostro como fica. Vamos lá. Olha como fica esta carreira. Toda vazadinha, bem fácil de fazer. Olha, só repetir os bloquinhos. De três pontos altos, duas correntinhas, e chegando aqui no final dessa carreira, ó, eu também vou fazer duas correntinhas e dou a laçada,
pulo duas correntinhas da carreira anterior e teço um ponto alto em cima da terceira correntinha. Pronto. Vamos para a próxima carreira. A próxima carreira é de pontos altos. Eu começo com cinco correntinhas para fazer esse espaço aqui na borda. Aí já podemos virar o trabalho. Dou a laçada e vou tecer um ponto alto em cima de cada ponto alto da carreira anterior. No espaço de duas correntinhas, eu teço dois pontos altos. E um ponto alto em cima de cada ponto alto do próximo bloquinho. Vou seguir tecendo esta carreira todinha de pontos altos desta forma, ponto alto em cima de ponto alto e preenchendo o espaço de duas correntinhas com dois pontos altos. E depois eu vou alternando. Em uma carreira eu faço esses bloquinhos de três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. Na carreira seguinte eu vou tecer só pontos altos. Muito simples. Não tem aumento nem diminuição, só carreiras de ida e volta até completar a altura total que eu quero para o corpo do cropped. Eu vou tecer as carreiras e volto mostrando como fica, passando a quantidade de carreiras direitinho e as medidas. Vamos lá! Fiz o total de 12 carreiras no corpo do cropped e olha como fica. Nesta altura, esta parte do corpo aqui está medindo 11 centímetros com 12 carreiras. E já está num tamanho bom para começar o acabamento. Como a proposta é fazer um cropped bem simples e bonito, eu vou sugerir para vocês um acabamento bem simples e prático. Olha, depois da última carreira, que é feita com os bloquinhos de três pontos altos e duas correntinhas, nós já vamos para o acabamento. Então, vou fazer aqui três correntinhas. Dentro desse espaço de duas correntinhas, eu vou fazer três pontos altos. Aí eu vou para o próximo espaço de duas correntinhas e teço um ponto baixíssimo. Eu fico aqui com um ponto tombadinho. Levanto três correntinhas, dentro do espaço de duas correntinhas eu teço três pontos altos. Vou para o próximo espaço de duas correntinhas, teço um ponto baixíssimo, três correntinhas, três pontos altos. Vou para o próximo espaço de duas correntinhas, um ponto baixíssimo e vou repetir este procedimento por toda essa extensão aqui, ó, até chegar desse outro lado. Vamos lá! Olha como fica o nosso acabamento com o ponto tombadinho. Fiz nesta carreira todinha e chegamos aqui, ó, nessa pontinha. Vamos finalizar a carreira. Deixa eu virar aqui. Olha. Vim trabalhando neste sentido. E agora nós vamos fazer o último ponto tombadinho dentro desse espaço. Essa voltinha aqui do canto. Aqui eu vou tecer mais dois pontos baixos,
uma correntinha só para fazer o canto, aí eu vou trabalhar nestes pontos de borda dos espaços no início e final de cada carreira. Então, aqui, ó, eu vou tecer duas correntinhas usando o ponto de borda, e nesse espaço entre uma carreira e outra aqui, ó, passo a agulha e teço um ponto baixo. Aí, no outro pontinho de borda, eu vou tecer dois pontos baixos. E nesse intervalo entre uma carreira e outra, eu teço um ponto baixo. Vou fazer um caseado até chegar aqui em cima. Só repetindo este procedimento. Estou concluindo a carreira de pontos baixos. Neste último espaço, eu fiz três pontos baixos, usando essa lateral. Agora, eu vou fazer mais três correntinhas. Uma, duas, três. E mais duas. Três correntinhas corresponde ao espaço, à altura de um ponto alto, e mais duas correntinhas de espaço. Aí, eu venho aqui em cima desse primeiro ponto alto do corpo do cropped. Ó, eu criei mais um espaço aqui nessa viradinha aqui. E aqui eu vou fazer os bloquinhos novamente de três pontos altos, duas correntinhas, pulo dois pontos altos da base e teço outro bloquinho de três pontos altos. Eu vou repetir este procedimento até chegar nessa curvinha aqui, ó, entre o corpo e o busto. Vamos lá. Depois de fazer os bloquinhos nesta parte reta, nós vamos fazer um bloquinho entre o corpo e o busto. Então, vamos fazer aqui mais duas correntinhas, dou a laçada, pulo esses dois pontos da base. Aqui, ó, eu vou fazer um bloquinho pegando um ponto da base do corpo, mais um ponto em cima do último ponto que uniu o bojo ao corpo do cropped, e um ponto alto em cima desse ponto baixo da carreira de pontos baixos que eu fiz para unir um bojo com o outro. Aí fica um bloquinho neste canto aqui, tá bom? Se você estiver fazendo com uma quantidade de pontos diferentes, não deu certinho pular dois pontos aqui e fazer o bloquinho aqui no canto, você pode estar pulando menos um ou mais um ponto aqui para poder dar certinho de fazer esse bloquinho no cantinho do aqui do corpo com o bojo do cropped, tá bom? Em volta do bojo, eu também vou fazer bloquinhos de três pontos altos. A única diferença é que, para não ficar repuxado, para essa carreira que eu vou fazer não ficar repuxada, eu faço assim, eu faço as duas correntinhas normalmente, dou a laçada, mas ao invés de pular dois pontos aqui da base, essa base de pontos baixos, eu pulo um único ponto e, ó, vou pular esse pontinho, aí eu teço três pontos altos, um em cima de cada ponto baixo da carreira de pontos baixos que eu fiz para unir um bojo com o outro, e fica assim. Mais duas correntinhas, dou a laçada, pulo um ponto baixo e teço três pontos altos. Vou repetir este procedimento até chegar na ponta do busto. Vamos lá. Olha como fica a lateral do busto. Vim fazendo os bloquinhos de três pontos altos, pulando só um ponto, cheguei aqui na ponta do busto. Aqui eu já adiantei, porque
Depois de fazer o último bloquinho, nós já vamos fazer o cordão que corresponde à alça do cropped. Esse cordão que vai usar para amarrar na hora de vestir. Aqui eu fiz 40 centímetros de cordão. Para ter a medida de 40 centímetros, porque tem que dar para subir até o ombro e amarrar no pescoço. Então, eu coloquei 40 centímetros. Para atingir a medida de 40 centímetros, eu fiz um total de 95 correntinhas. Tá bom? É sempre múltiplos de 5. Para dar certinho com o que eu vou mostrar para vocês. Depois de fazer o cordão, né, fiz os últimos três pontos altos, teci mais 95 correntinhas, aí aqui na ponta eu já começo a trabalhar, ó, três correntinhas, dou a laçada, pulo as três correntinhas que eu já fiz e mais uma que corresponde à base dessas três correntinhas, então vou pular quatro correntinhas. Na quinta correntinha, eu teço um ponto alto. Dou a laçada, teço um ponto alto na correntinha seguinte. Duas correntinhas, dou a laçada, vou pular duas correntinhas e tecer um bloquinho de três pontos altos. Um ponto alto em cima de cada correntinha do cordão. Dessa forma. E vou seguir por todo o cordão tecendo assim. Duas correntinhas, pulo duas correntinhas do cordão e teço três pontos altos. Um em cima de cada correntinha. Estou concluindo o cordão, a alça do nosso cropped. E, como eu disse, fazendo a quantidade de correntinhas com múltiplos de 5, dá certinho de quando a gente faz o último bloquinho de 3 pontos altos, ainda restam duas correntinhas aqui, ó, do cordão. Aqui a gente termina assim, ó, duas correntinhas, dou a laçada, aí eu venho aqui em cima do último ponto alto desses bloquinhos que eu fiz na lateral, passo a agulha e teço um ponto alto. Pronto. Agora eu dou a laçada e vou começar a tecer os bloquinhos de três pontos altos do outro lado do busto. Então eu venho aqui em cima, olha. Do primeiro ponto e começa a tecer três pontos altos, duas correntinhas, pulo um ponto e continuo tecendo mais um bloquinho de três pontos altos. Vou tecer até chegar nessa base aqui, entre um bojo e o outro. Pronto, olha, coloquei assim para todo mundo ver como fica e aonde a gente está. Então, depois do cordão, fiz os bloquinhos do lado de cá do busto, depois do último bloquinho. Aí eu chego aqui nessa base onde eu fiz 5 pontos entre um bojo e o outro. Então, esse último ponto alto aqui do bloquinho de 3 pontos altos, eu vou prender no ponto do meio aqui, ó. Tem 5 pontos, eu pulo 2, venho em cima do terceiro ponto e aqui eu vou tecer um ponto baixíssimo e fica assim, olha,
custo e o último bloquinho fica preso aqui nesse meio. Agora eu vou começar a trabalhar o outro busto. Então, eu dou a laçada e começo a pegar os pontos, os mesmos pontos que eu peguei neste busto aqui, ó. Porque tem que. É interessante que bata a quantidade de bloquinhos, tá? Então, para ficar tudo igualzinho, nós vamos. Descer assim, ó. Um, dois, três pontos altos. Agora aqui eu vou fazer o seguinte: eu vou tecer uma correntinha, aí eu venho neste espaço de duas correntinhas do outro busto, olha, entre o último e o penúltimo bloquinho. Aqui eu vou passar a agulha e vou tecer aqui um ponto baixíssimo. Aí eu teço mais uma correntinha, dou a laçada, pulo um ponto baixo do lado de cá e continuo tecendo os bloquinhos de três pontos altos separados. Por duas correntinhas. Deixa eu mostrar para vocês. Ó, aqui a gente fecha um pouquinho esse espaço entre um bojo e o outro, para não ficar aquele abertão até aqui embaixo que fica incômodo na hora de vestir, tá bom? Então, só dou esse pontinho baixo aqui. Já deixo tudo modeladinho aqui no decote do cropped. Agora é só seguir repetindo neste bojo aqui a mesma coisa que a gente fez no outro. Vou continuar tecendo os bloquinhos de três pontos altos, duas correntinhas, pulando só um ponto. Da base, aqui nessa ponta eu também vou fazer as 95 correntinhas e tecer os bloquinhos, como eu fiz aqui, e completo a volta do bojo e vou concluir esta carreira aqui do outro lado, olha, do outro lado do corpo do cropped. Eu vou fazer toda esta volta e mostro como é que fica para a gente poder dar sequência no nosso trabalho. Vamos lá. E vejam só como já está ficando bonito demais o nosso cropped. Depois de fazer essa primeira carreira de acabamento, as alças. Eu chego nesse resultado aqui. Já trabalhei na volta dos dois bustos e estou aqui do outro lado do corpo do cropped. Aqui, depois de fazer o último bloquinho de três pontos altos, eu preciso criar mais um espaçozinho aqui no final da carreira para ficar igual esta carreira aqui. Que também acrescentei, onde eu acrescentei um espaço. Então, nós vamos fazer assim, olha. Eu quero fazer o espaço e já quero começar a fazer um caseado nele. Então, é por isso que eu vou fazer desse jeito. Eu vou dar três laçadas na agulha, pulo aqui duas correntinhas, em cima da terceira correntinha, vou passar a agulha e trago uma laçada para frente. Aí eu fico com cinco pontos na agulha e eu vou tirar dessa forma. Dou a laçada, tiro um. Dou a laçada, tiro dois. Outra laçada, tiro dois. Outra laçada, tiro dois. E outra laçada, tiro dois. Eu fiz um espaço. Agora eu deixo essa alça à espera. Passo a agulha aqui, ó, de frente para trás. E
trago a alça para frente. Pronto, criei um espaço. Agora eu vou casear essa lateral aqui com ponto baixo. Então, aqui eu já passo a agulha por baixo desse ponto triplo que eu fiz, trago uma laçada para frente e começo a tecer ponto baixo. Então, aqui eu vou tecer três pontos baixos, uma correntinha e dois pontos baixos no mesmo espaço. Aí eu já fiz a voltinha. E agora eu vou repetir o mesmo caseado que eu fiz do outro lado. No intervalo entre uma carreira e outra, eu teço um ponto baixo. E usando o ponto da lateral como base, eu teço dois pontos baixos. E vou seguir até finalizar esse lado todinho com o ponto baixo. Vamos lá. Concluí a carreira de pontos baixos. Aqui no final da carreira, eu fiz uma correntinha, um pontinho para deixar tudo bem firme, bem finalizado. Cortei a ponta do fio e passei a agulha aqui, ó, por dentro dos pontos baixos, dessa forma. Peguei a pontinha do fio e escondi aqui por baixo dos pontos baixos. Agora, nós vamos voltar para o lado de cá, onde eu tenho esse espaço que não tem ainda esse caseado com pontos baixos. Foi essas correntinhas aqui que iniciaram essa carreira que eu passei na volta toda. Então, aqui, ó, eu vou passar a agulha em cima desse último ponto baixo da carreira. Aí, eu vou prender o fio novamente, dobro a ponta, trago para frente. Não vou deixar essa pontinha aqui muito grande, porque eu quero esconder nesse espaço aqui, ó. Então, eu vou fazer assim. Eu vou tecer um pontinho para deixar bem firme o fio que eu estou introduzindo novamente no trabalho. E aqui nesse espaço eu vou tecer três pontos baixos, já escondendo a pontinha do fio, tá? Três pontos baixos, uma correntinha e aqui desse lado eu vou tecer mais dois pontos baixos. Um, dois. E a ponta do fio ficou embutida aqui. Agora, aqui em cima do próximo ponto alto, eu vou fazer um ponto baixíssimo. E vou começar a fazer o acabamento como eu fiz aqui na barra do corpo do cropped. Eu vou tecer três correntinhas, dou a laçada. Em cima desse mesmo ponto alto, eu vou tecer três pontos altos. Em cima do mesmo ponto. Agora, eu venho no espaço de duas correntinhas e teço um ponto baixíssimo. Levanto três correntinhas. Dentro desse espaço de duas correntinhas, eu vou tecer três pontos altos e um ponto baixíssimo no próximo espaço de duas correntinhas. E vou seguir só repetindo esse mesmo procedimento até chegar na ponta desse bojo aqui. Olha como o acabamento dá uma diferença bonita no trabalho. Ó, já vai ficando até mais encorpado. Chegamos aqui na ponta do bojo, eu vou continuar esse acabamento nesta alça aqui. Então, olha, depois de fazer o último bloquinho de três pontos altos, eu já venho nesse espaço de duas correntinhas da alça, desço aqui o ponto baixíssimo
E vou seguir fazendo o ponto tombadinho na volta todinha da alça. Isso significa, ó, vou fazer aqui. Faço o ponto tombadinho do lado todinho aqui da alça. E quando eu chegar no topo da alça, eu também vou fazer o ponto tombadinho. Olha, venho seguindo. Aí vou fazer o último ponto baixíssimo aqui, três pontos altos. Aí eu prendo aqui em cima, faço um tombadinho, prendo desse lado aqui e começo a trabalhar do outro lado da alça, para ela ficar mais grossa e bem mais bonita com esse acabamento em volta. Então, eu vou continuar fazendo o ponto tombadinho, já mostro como é que fica a alça para vocês fazerem igualzinho, tá bom? Olha só, já fiz um lado todinho. Agora nós vamos fazer a viradinha aqui na ponta da alça. Então eu fiz essa última sequência de três pontos altos, venho aqui, ó, dentro dessa correntinha e faço o ponto baixíssimo. Aqui eu vou fazer mais três correntinhas, três pontos altos. E vou prender aqui dentro do mesmo espaço, olha, só para fazer a curvinha, tá? Agora eu faço mais três correntinhas. Dentro desse espaço, eu vou tecer mais três pontos altos. E vou para o espaço de duas correntinhas do outro lado da alça e desço ponto baixíssimo. Aí eu fiz esta voltinha e vou só continuar tecendo o ponto tombadinho do outro lado da alça também. Olha, venho desço, né? Tecendo, vou descer aqui, ó. E daqui para frente, eu só vou tecer o ponto tombadinho aqui em volta desse bojo, passo para o lado de cá e vou repetir o mesmo procedimento na outra alça. Vou fazer a volta todinha com o ponto tombadinho e já volto mostrando como fica. Estou concluindo o acabamento. Quero mostrar para vocês. Olha, em detalhes, a volta todinha. Fizemos juntos esse lado aqui. Depois eu desci pela parte interna do bojo. Aqui a gente fez o último tombadinho de um lado, faz o ponto baixíssimo, faço um ponto baixíssimo desse lado e desse lado, para ficar juntinho aqui os espaços. Aí eu começo a fazer o tombadinho neste outro bojo, por toda a extensão da alça, aqui na ponta a gente faz igual, desce e olha, não tem mistério. Vem fazendo até chegar no último espaço. Aqui eu vou fazer as três correntinhas. Os três pontos altos e um ponto baixíssimo aqui, ó, na pontinha em cima desse ponto baixo do caseado. Ó, puxo aqui, desço o ponto baixíssimo, vou fazer mais um ponto para deixar tudo firme. Aí eu já posso cortar e puxar o fio. Esta ponta de fio nós podemos esconder aqui, ó,
por trás do trabalho, você vai passando a agulha aqui por dentro dos pontos baixos e trazendo o fio para esconder aqui por dentro, tá? Se você tiver dificuldade de fazer esse acabamento, essa finalização com a agulha de crochê, a outra opção é deixar o fio um pouco mais longo, aí você pode passar o fio numa agulha de costura e passar a agulha de costura aqui por dentro dos pontos para poder sumir, ó. Finalizei, deixei tudo escondidinho aqui dentro. Já está quase pronto. Para finalizar o nosso cropped, só está faltando o cordão que nós vamos usar para trançar aqui atrás. Existem várias maneiras de fazer o cordão. Vou mostrar a mais prática e o cordão que eu mais gosto de usar nos trabalhos deste tipo aqui. Para este tamanho, eu costumo fazer 1,20 m de correntinhas. Eu preciso de um cordão que meça 1,20 m para poder trançar ali atrás. Então, aqui ó, eu só vou tecer um cordão com correntinhas. Nem existe a necessidade de contar, mas vou tecendo correntinhas até atingir a medida de 1,20 m. Vamos lá. Já tenho o cordão com 1,20 m, deu umas 300 correntinhas aproximadamente. Agora, nós vamos fazer aqui uma carreira com meio ponto alto. Depende da espessura que você quiser. Pode fazer também com ponto baixo, tá? Eu prefiro fazer com meio ponto alto, que ele fica um pouquinho mais larguinho, tá? Então, eu dou a laçada e o que dá uma certa, que diferencia é a forma de pegar, ó. Ao invés de eu pegar a correntinha nessa alcinha aqui, ó, na alcinha superior, na alcinha da frente dela, eu pego na alcinha que fica em destaque aqui no avesso, ó, fica essas bolotinhas atrás da correntinha. Então, eu pulo a primeira correntinha, venho aqui na segunda, pego nessa alcinha de trás da correntinha, olha, aqui atrás. Trago a laçada para frente e teço aqui meio ponto alto. Dou a laçada, pego na alcinha de trás e teço meio ponto alto. E assim eu vou fazer por toda a extensão do cordão, descendo meio ponto alto na alcinha de trás. Porque descendo na alcinha de trás da correntinha, aqui ó, eu fico com os dois lados, tanto faz a parte de baixo e a parte de cima do ponto ficam iguais, olha, aqui e aqui. É um detalhezinho, mas deixa o cordão um pouquinho mais charmoso, tá? Então, eu só vou fazer meio ponto alto na extensão todinha e já volto mostrando como é que eu vou trançar este cordão nas costas do cropped. No final do cordão, eu posso dobrar essa ponta de fio do início do trabalho e começar a tecer, deixando a pontinha por dentro dos pontos, olha. Vai pegando com a ponta do fio juntinho, e nós já temos parte do fio escondido aqui.
Aí depois fica mais fácil, que a gente só tem que esconder a pontinha da parte de cima do cordão. Então, olha, vou fazendo o último ponto, a ponta do início já ficou embutida aqui dentro. Agora eu dou um pontinho, aperto bem, já corto o fio e puxo. Aqui eu vou também esconder essa ponta de fio por dentro dos meio pontos altos que eu fiz no final do trabalho. Olha, só passar por aqui, porque uma ponta de fio em qualquer trabalho de crochê é sinal de perigo. Não pode deixar, para não desmanchar nada. Pronto. Agora é só trançar. Olha, aqui está o nosso cropped. Tenho aqui o lado do avesso. Existem várias formas de trançar, mas a mais usada é essa aqui, ó. Passo o cordão. Uno ponta com ponta para medir o meio. E agora eu vou passando o fio. Esse do lado de cá. Pulo um espaço, vem no próximo. E passo esse fio. Aí eu pego esse outro aqui do outro lado. Pulo um espaço, passo o fio pelo outro, próximo espaço. Aí cruza de novo. Aí esse fio, pulo um espaço, passo no próximo. O fio não, cordão. E esse que está do lado de cá, mesma coisa, pulo um espaço e passo no próximo. E assim eu vou trançando até chegar no último espaço. Pronto, terminei de trançar e na hora de vestir é só dar um laço e fazer muito sucesso com o cropped de crochê. Olha aqui como é que ele fica, bem bonito. Vou colocar nessa posição que dá para ver melhor. Com as alças, forrado e todo bonito. Com as orientações que eu passei nesta videoaula, você pode fazer com outros modelos. Pode fazer esse corpo mais comprido ou mais curto. Pode estar colocando outro ponto fantasia. Dá para diversificar e surgir vários outros tops muito, olha, top croppeds muito bonitos a partir desse procedimento básico aqui, tá bom? Eu vou dar esta videoaula por encerrada. Espero que vocês tenham gostado. Se tiver alguma dúvida, deixe nos comentários que eu vou estar respondendo na medida do possível. A videoaula está encerrada. Fico aguardando vocês para uma próxima videoaula e fique com um beijo da Alice Arteira.